Ricardo Strauss, hoje nós vamos conhecer a história e a situação do Daniel Gladstone Luz. Ele que é natural de Nova Veneza, está morando aqui na cidade de Criciúma e está passando por um momento muito difícil, principalmente no que diz respeito à saúde. É só a gente ficar alguns segundos do lado dele que a gente vê que a situação não está nada fácil. Eu vou tentar conversar com o Daniel, porque o Daniel tem bastante dificuldade, inclusive até para falar, e se emociona bastante. A gente já conversou um pouco aqui antes, fora do ar, e não tem como não se compadecer dessa situação, inclusive a nossa equipe. O Daniel, ele tem um problema de saúde que causa uma dor extrema. Daniel, qual é o teu problema de saúde? Eu tô com uma hérnia de disco faz uns 4 meses que eu tô indo no hospital. A princípio o problema só tava numa perna e ele descia do cóccix, da região do cóccix para cima um pouco da coluna e descia pela uma sola do pé. E como eu não posso ficar sem trabalhar, eu fui fazer um trabalho em Siderópolis pro senhor e acabei caindo dentro de uma piscina vazia e bati a região do cóccix, aonde afetou a outra perna também. E eu vou pro hospital todo dia, eles me levam, eu tenho um vizinho às vezes que leva aí, e porque não tem condições de andar, e eles me aplicam morfina, porque eu não aguento mais de tanta dor, porque nem o remédio de posto, de nada adianta. Tem um monte de receita aqui, ó, mas a maioria dos remédios tudo comprado. A gente não tá passando uma situação fácil, né, porque isso aí já tá se arrastando há uns meses. Então, a situação tá bem difícil para mim. Eu fui no posto de saúde do outro bairro que a gente morava lá, e no São Sebastião, e eu estou no final da fila, estou bem dizendo no final, e eles não fazem nada. Eu fui no hospital, fiquei internado 5 dias, teria uma perícia para mim fazer dia 28, às 14h20 da tarde, como tu pode ver aqui no papel, e eu fui internado no dia 28, às pressas, 12h43, por a decorrência da dor. Dor muito forte mesmo. Me deixaram 5 dias internado. Colocaram no laudo que eu... eu tô com um pouco de dificuldade de falar. Colocaram no laudo que eu saí com alta melhora com parcial da dor, sendo que eu saí morrendo de dor do hospital. E no outro dia já estaria lá de novo. E todo dia eu tenho que ir para tomar morfina. Minhas veias aqui, ó, estão tudo saltadas, picadas já, ó. De tanto levar a morfina na veia, eu não aguento mais a situação, porque esse é um negócio que acaba com o organismo da gente. Eu emagreci uns 15 quilos já. Uma alimentação, a gente está passando por um momento difícil de necessidade. Minha esposa está desempregada também. Tu tem uma filhinha também de 2 anos? Eu tenho uma filhinha de 2 anos e meio também, não posso ajudá-la, porque diante da situação, né? Então, tá bem difícil para mim mesmo, e não adianta em Secretaria de Saúde, sozinho, nada. Por isso que eu chamei a reportagem de vocês, porque não tá fácil de aguentar a dor. Hoje, inclusive, com essa chuva, eu vou ter que ir no hospital, ter que esperar o cara chegar até meio-dia para me levar, porque não tem condições de, né? Vocês perguntarem no hospital, todo mundo me conhece já, né? Até brincam comigo, tudo, mas compadecem da situação, porque não tá fácil. Né, eu peguei o laudo, o disco, o DVD ontem com a resultado da tomografia da hérnia já, e tá muito difícil para mim, não consigo nem andar mais. Daniel, por quanto tempo a morfina consegue fazer você ficar sem sentir dor? Quando eu fiquei no hospital internado, eu cheguei a tomar de 2 em 2 horas a morfina. E aí eles me deixaram 5 dias lá, disseram que não podia ficar mais tempo. Eu até queria ficar internado, porque em casa é difícil para mim, não consigo daqui lá. É difícil para mim. Muito, eu tenho morros para subir, tem tudo, eu fico me arrastando mesmo. Qual é a tua fonte de renda? Tu trabalhas com o quê, Daniel? Eu trabalho com carpintaria, com um trabalho de servente, não tem? Eu estava até fazendo um trabalho na casa de um senhor que tem AVC. A piscina dele é uma piscina daquelas termal e coisa e tal. E estava meio que desativada. Ele estava rejuntando ela e eu caí na beira da piscina, eu bati com o cóccix. Foi onde agravou mais a situação ainda, há 1 mês atrás isso, né? Então, antes até conseguia caminhar e tudo. E aí eu fui para essa fila de espera. Mas a situação está bem difícil mesmo. Eles me dão receita lá, vão no hospital, me dão receita bem, dizendo quase todo dia, né? Tá aqui, ó, os laudos, tudo.
E tá bem difícil para mim, não tá fácil a situação. Bom, e desde então você também tá sem renda, você não consegue trabalhar, não tá encostado? Um amigo meu que faz uns 20 dias, né, Helena, trouxe uma cesta básica pra gente aí, e a gente tá se virando como pode. Ela, de vez em quando, que ela faz algum bico, alguma coisa, e aí não temos condições. Temos só um inquilino, um rapaz que vem de fora, que até trabalha fora aí, e a gente não tem condições nenhuma de ir pagar aluguel aqui, né? O aluguel é meio carinho. Então, e tem a minha filhinha também, né? Que tem que dar um jeito na situação, porque não, né? Há 2 anos e meio, tá bem difícil mesmo pra gente, não tá fácil. O Daniel, na verdade, ele não tá pedindo ajuda financeira, ele não tá pedindo alimentação. O que o Daniel quer é ter condição de trabalhar. O que o Daniel quer é não precisar estar na cama, necessitando da ajuda dos amigos, necessitando da doação de uma cesta básica. A única coisa que o Daniel precisa e está procurando é uma condição digna para poder continuar o seu trabalho. E não está fácil, né, Daniel? O atendimento para você, para a cirurgia, está bem complicado. Está bem complicado. Não é fácil. Tá? Eu estou de um dos últimos da fila, porque eu procurei, há 4 meses eu ainda estava trabalhando com uma perna ainda machucada, né? Mas estava me esforçando, estava trabalhando, mas agora, depois que eu caí nessa piscina mesmo, há 1 mês atrás, não tenho mais condições nem de levantar essa cama, ela que me ajuda, e sem condições também, fico o tempo inteiro, dela não pode sair correndo atrás das coisas também, né, porque fica difícil para mim. Eu estou meio desacamado, levanto para ele. Tenho dificuldade de ir no banheiro, já que está atacando tudo, já embaixo tudo. Tenho muita dificuldade de ir no banheiro. Tá? Tá tudo bem difícil para tomar banho. Eu caí embaixo do chuveiro, perdi os movimentos do joelho, já machuquei o braço, tudo, caí de mau jeito. Ó. Então está bem difícil mesmo para mim. Tá bem complicado mesmo. E eu sempre trabalhei, né? Trabalhei em transportadora, muito tempo no pesado, acho que decorrência disso que saiu a hérnia também, né? Mas agora não tenho mais condições, não tenho, né? Tem a minha filhinha, tem a... Quantos anos, Daniel, você tem? Eu tenho 43 anos. 43 anos de idade, é um jovem, está na flor da idade, tem um bom físico e não consegue levantar da cama para ir no banheiro sem a ajuda da esposa. Essa é a situação do Daniel, e o Linha Verdade vai buscar... não só a solução, mas também entender por que não só o Daniel, mas outras pessoas sofrem tanto em suas casas, em suas camas, sem a ajuda e o direito de saúde pública, que é tanto prometido em época de campanhas pelo poder público. As imagens são de Nilson Carioca, e eu sou Alan Silva para o Linha Verdade.